todas nós temos uma vida intensa. Para nos ajudar, temos o apoio da marca de multivitamínicos número 1 no mundo. Para compensar o que me falta no meu organismo, eu tomo Centrum todos os dias. Vida intensa? Claro que sim. Só depende do ponto de vista. Centrum. Há 30 anos em Portugal a contribuir para o nosso bem-estar.